Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Estou aqui com o Maxwell. Estou aqui comigo. Num pão de neves. Sombra Júlia e receita. É, gente, eu venho aqui pegar a receita dele aqui, com o neuro dele. Vem cá, meu filho. Vem cá. Vem sempre aqui pegar a receita dele. Mas hoje, ai meu Deus, não deu certo. O médico tá de licença. Tá de férias, né? Tá de férias. Só em novembro. Aí eu vim aqui mostrar a vocês a pracinha que fizeram aqui. É nova. Uma pracinha linda, gente. Olha. Cheio de pássaro. Ali, ó. Os passarinhos tudo ali, ó. Nessa árvorezinha. E cheio de pé de ipê, palmeiras. Olha, as árvores ainda tá pequena ainda, porque tem pouco tempo essa praça. Essas árvores vão crescer, vão ficar linda. Olha como que tá bonito aqui. Tá vendo? Aí ali, ó, tem um campo. Tem uma quadra para o pessoal jogar bola, né? Aqui também um espaço bom. Eu acho, gente, que tem até uma reunião ali, ó. Uma reunião ali que tem bastante gente. Muito lindo. Ficou um espaço ótimo. Tá vendo? Olha que graça. Depois eu vou mostrar a vocês uma coisa que eu tô vendo daqui, que eu nem sabia que a palmeira dava esse cacho. Eu não sei se é a fruta ou se é a semente, né? Não sei, vou ver lá agora. Aí, gente, olha que graça. Olha, tem uns pezinhos de araçá aqui. Olha. Olha que bonitinho. É muito lindo aqui, gente. Olha o pé de araçá, que lindo. Olha. Pé de pinha. Tem um pé de amora. E olha aqui, vou mostrar pra vocês. Que eu não sabia que dava essa frutinha. Ó. Olha que graça esse coquinho. Vou arrancar umzinho só. Eu não sei se pode, gente, mexer, mas vou pegar umzinho só para me ver como que é. Olha. Ó. Tá vendo? Mas é lindo. Né, meu filho? Olha que graça. Vem, meu filho. O pé de araçá, gente, tá carregado de araçá. Pé de pinha. Olha os pássaros, olha os pássaros, e gente. É esse aí? Deixa eu mostrar o pássaro aqui. Bonito. É bonito, meu filho? Aqui, bonito, esse espaço. Amor, é bonito. Olha, que gracinha. É, muito show. Bonito. Só tinha que molhar mais um pouco a grama, né? A grama ainda tá um pouquinho seca ainda. Mas eu acho que é porque tem pouco tempo ainda essa praça. Então, não deu tempo ainda de... Olha, tem a Academia da Saúde lá embaixo. Tem um brinquedo para as crianças brincar aqui. E eu vou ir lá em cima mostrar a vocês um negócio que tem lá que eu não sei o que que é. Só vou saber se, quando eu for lá. Vou ir andando até lá para mostrar a vocês. Não é longe da minha casa. Agora de final de semana acho que fica cheio, né? As crianças vêm todas para cá. Guardando aqui, gente, a sementinha, aquela frutinha que eu mostrei a vocês. Peguei uma asinha, já botei aqui na bolsa. Não sei se é semente, não sei se é fruta, vou pesquisar depois.
que eu nunca, eu não conheço não, nunca tinha visto não. Aí, agora a gente vamos lá do outro lado. Olha, tá vendo? Tem uma outra quadra aqui bem grande. Deve ser para as crianças andar de patins ou de bicicleta, né? É, meu amor, você é linda. É o Maxel falando, o Maxel também adora. Muito show. É longe, gente. É lá naquela ponta lá, ó. Vou dar um pausezinho aqui e vou botar para vocês ver quando chegar lá. Gente, aí como eu tava falando para vocês, agora eu vou ter que pegar lá no posto perto de casa mesmo. Ver com as meninas lá uma receita para ele, prescrever uma receita para ele. Até Dr. Armando voltar de férias, né? Aí quando ele voltar... Ai, aqui em cima é lindo! Olha, gente, o espaço! Espaço lindo! Tá vendo? Olha! Bonito! Aqui é todo... Olha, tem uma rampa... Gente, é muito grande aqui. Uma rampa... com bromélia, tá vendo? Aí aqui dá pra ver lá embaixo, ó. Bonito. Dá pra ver tudo lá embaixo, mas tem um mirante ali, ó. Mãe, que lindo. Não sei se Maxwell vai conseguir subir comigo pra me mostrar a vocês. Muita orquídea. Ficou lindo isso aqui. Capricharam, sabe? Ai, eu adoro lugar aberto assim pra passear. Hoje então que tá nublado hoje, olha. Não tem sol, tá um ventinho bem gostoso. Tá aquele tempo bom. Aí tá ótimo pra passear, né, meu filho? É, passear, amor. É. Frio. É, bonito, amor. Tá ideal pra andar. Olha as árvores. Eles botaram orquídea. Eles plantaram bromélia. Aqui vem, meu filho. Aqui, ó. Aqui, ó. Desce aqui. Desce aí? É. Pode subir lá? Pode, pode. Tá. Vem. Já tá na parte da altura lá, tá? Tá, pode deixar. Vem. Aí, ó, tem bromélia. Tá vendo? Aqui tá avisando que tem que ter cuidado. Ó, pra não chegar perto. Ó. Pra não cair lá de cima, não escorregar, né? Que é muito alto, gente, olha. É bem alto. Eu não vou ver, vamos ver o que, que a gente dá pra ver daqui desse mirante. O que que dá pra... Tá vendo, ó? O que a gente vai assistir lá de cima? Deve ser lá a BR. Olha, vem, meu filho, bota a mão aqui. Tá, vem. Vou descer, amor. Dá a mão. Dá a mão. Vou mostrar vocês daqui. Ó. Aqui tá bom. Olha, gente.
passa muito lindo. Para ver lá embaixo, aqui não dá para ver lá embaixo por causa dessas árvores aqui. Que eu creio que eles vão podar, né? Pra gente ver lá embaixo. Acho que vai ser podada. Mas olha, ali embaixo passam, não é rio não, gente, deve ser um esgoto ou mangue, alguma coisa assim. Passa ali embaixo, deve ser água de chuva, né? Para não encharcar lá, eles fizeram aquilo ali. Olha. Olha aqui, ó. Viu? Ó. Aqui também, ó. Tem um negócio lá com bastante água. Muito legal. Ó. Tá vendo? Aqui, ó. Dá pra ver lá os prédios. Maravilhoso, né, gente? Aí o pessoal vem visitar, vem bastante gente, ó. O pessoal vem tudo aqui em cima. Ó. Olha como é que é. Muito bem feito. Muito bonitinho. Muito lindo. Agora você tem que segurar aí. Não, sozinho não, comigo. Peraí, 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 assim. Gente, vou dar uma pausa para me descer com o Maxwell. Pessoal, olha aqui. Olha, a gente descemos, eu e o Maxwell lá de cima. É bem alto, mas é maravilhoso. Olha a estrutura, olha. Olha a estrutura disso aqui. Olha, a gente fomos lá em cima. Que passeio bom para pessoa vir final de semana trazer. Acho que eu vou trazer minha neta aqui. Minha neta aqui para tirar umas fotos, para passear. Ela vai adorar. É? É. Olha, gente, aquela orquídea, que linda. Orquídea branca. Tem orquídea de várias cores. Olha, a casinha toda de madeira. Toda de madeirinha. Tem um cachorrinho aqui, ó, branco lindo. Não, não mexe com ele, não. Maxwell, minha filha, não pode ver cachorro. Ver cachorro, ele tem que mandar os cachorros sair. Olha, gente, essa orquídea, a cor, que linda. Olha. Não pode mexer. Tem placa. Tenho avisando que não pode mexer. Aquela ali tá saindo um monte de arte floral. Olha essa, um monte de arte floral. Aonde vai sair a orquídea. Aqui, ó. Olha. É? É. Tem uns guardas ali. Oi, tomando filho, conta, né? Vigiando. Tchau. Obrigada. Viu, meu filho? Sim. Tá vendo, gente? Filho. Ó. Agora a gente vamos. Eu vou ligar. Vou dar um pause aqui, gente. Depois eu vou botar pra vocês quando eu estiver saindo lá embaixo. Porque agora a gente tá voltando de novo. Pra lá, ó. Estão indo pra lá, pro começo. Lá onde é o começo. Aí, pessoal. Eu vou encerrar o vídeo aqui pra vocês. Mostrando esse lugar que é novo, né? É da prefeitura. Com certeza, né? Esse espaço. E muito bonito.
Vamos encerrar o vídeo por aqui. Vou fazer um vídeo, pegar a receita. Eu e Maxwell passeando aqui, né? Comprar Júlia e remédio Júlia. É, viemos comprar, né, meu filho? Olha lá, ó, fala tchau. Tchau. Eu tô com minha mãe aqui. Então, beijinho. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau.